vai dar pra mim viajar hoje não. Nó. Nó, a placa caiu em cima do carro, ó. Aí, ó. Olha aí o que aconteceu. Olha aqui. Olha só onde que eu pegar. Meu Deus. Olha onde que eu pegar, né? Livramento, ó. Aí, ó, livramento, ó. Nossa, livramento de Deus. Se tivesse alguém sentado no banco traseiro. Aí. Livramento de Deus. Olha pra vocês verem, gente, o peso do carro. Olha aqui, cara. Como é que se desceu? Ó, bicho. Ó, isso é forte, hein? Ó. Tá doido, pois. É da placa. Livramento de Deus, ó. No rumo do motorista. Esse que é livramento. Misericórdia.